Eu chego em casa, a primeira coisa que a Maju pede é verdura, comida. Ó, pedindo pra abrir a geladeira, o que ela quer tá dentro da geladeira. É? O que você quer, tio? Tá pedindo batata, cenoura. O que você quer tá dentro da geladeira, é? É, meu amor. Fala pra mim o que o tio quer. Tive que pegar uma cenoura. Maju, crua mesmo. Pega. Ó, pega, nego. Comendo a cenoura crua mesmo. Nem espera cozinhar. Ó.